Comigo aqui, Cláudio Prisco, para a gente... Boa tarde, Fernando. Boa tarde. Recebi mais uma reportagem contando a história de Dona Ilze, que contribuiu de forma generosa para o Estado de Santa Catarina, não somente na comunicação, mas também em campanhas sociais. Vamos acompanhar. A voz da cidade hoje amanheceu silenciosa. A história de Ilze Machado Amaral se confunde com a da comunicação catarinense. Ajudou a escrever a história do sistema catarinense de comunicações ao lado de Carlos Jofre do Amaral, com quem se casou em 1946. A dona Ilze sempre foi muito atuante. Ela também ajudava ele a administrar. Ela sempre teve muita visão assim, de coisas para organizar, né? Onde você vê, você tem o olhar, o dedo da dona Ilze. E ela pegava junto, ela que ia lá coordenar. Dona Ilze participou de forma ativa das produções da Rádio Clube. Teve dois filhos, Roberto Rogério Amaral, hoje presidente do SCC, e Glória Aparecida Amaral, já falecida. E como boa mãe, esteve ao lado do marido nas ações sociais do grupo. Fazer o bem sempre foi o forte da família. Quando chegava o Natal, ele fazia de tudo que podia e o que não podia. Aí ele começou também a campanha do agasalho. Dona Ilze nasceu em Curitibanos, mas foi em Lages que escreveu a parte mais importante da sua história. Em 1981, foi homenageada pela Câmara de Lages e recebeu o título de cidadã lagiana. Carinhosamente chamada de Véia Ilze, ela era o alicerce, a base forte de uma família que nasceu para levar alegria para milhares de outras famílias através das ondas do rádio e da televisão. TV Planalto, no ar. Quando Carlos Jofre do Amaral nos deixou, em 1976, foi Dona Ilze que deu forças para o filho, Roberto Amaral, a continuar firme, fazendo comunicação com paixão e por missão de vida. Ele dizia, mãe, A senhora vai herdar do pai as coisas, mas digo, não, quem vai herdar do teu pai é você, sou eu. É você que vai continuar fazendo o bem que teu pai fazia para a cidade. Sempre levou consigo o desejo de fazer o bem ao próximo, e é o que ela deixa como legado. É uma coisa que eu acho que vale a pena para qualquer ser humano, é isso, ajudar outro. Esse é que vale a pena. Se quando Carlos Jofre do Amaral partiu, Santa Catarina perdeu o pai da comunicação, hoje a comunicação catarinense lamenta a perda de sua mãe. E por tanta doação, amor e dedicação ao Estado, hoje o sentimento é de luto, mas também de gratidão. Obrigado por tudo, Dona Ilze. É, Fernando, como se viu na reportagem, aliás, muito bem retratada, sobre o perfil de Ilze Machado Amaral e também relembrando a trajetória vitoriosa de Carlos Jofre do Amaral, fica muito claro que administraram e geriram os veículos de comunicação quase que conjuntamente. Além de casados, eram empresários comprometidos e afinados naquilo que acabou se transformando num dos principais e num dos primeiros conglomerados de comunicação do sul do Brasil. Fica aqui, sem dúvida nenhuma, o abraço de todos nós pelo que ela representou também de atuação comunitária em Lages e na região serrana, meu caro Fernando.